Aqui o dinheiro, ó. Oi, professora. Oi, Isadora, tudo bem? Tudo. Eu achei esse dinheiro aqui. Ele é seu? Ah, é meu sim, que descuidada, né? Eu acho que deve ter caído do bolso da calça. Ah, que bom. Mas, professora, eu tô muito triste. Ixi, mas por quê? O que aconteceu? Meu pai falou que eu não vou mais poder estudar aqui mais. Não? Mas por quê? Ele não tem dinheiro pra pagar a mensalidade. Ele falou que a gente não tem dinheiro nem mais pra comer. Triste, Isadora, mas a vida é assim mesmo, né? Oi, tá tudo bem por aqui? Tá tudo bem, professor Laércio. Eu tava falando pra professora Carol que eu achei um dinheiro aqui. Dinheiro? Vamos conversar. O que é que você quer? Cadê o dinheiro? Metade pra mim. Ai, tá bom então, meia meia. E ó, fico fechado que esse dinheiro deve ter vindo da diretoria. Né? Você acha mesmo que eu vou me comprometer? Olha aqui, Isadora, mais um pouco. Oi, professora Beth. Oi, princesinha. Onde você vai com tanta pressa? Ah, porque eu tava andando, achei esse dinheiro aqui. Ele é seu? Não, Isadora, não é meu não. Mas onde você achou? Professora, eu achei ele lá no pátio. Mas pega. Fica com a senhora. Não, Isadora, a gente não pode pegar as coisas que não é da gente. Olha, eu vou pegar esse dinheiro e vou levar lá na diretoria. Professora, eu tô muito triste. Por quê, meu amor? O que aconteceu com você? Não vou mais poder estudar aqui. Meu amor, por quê? O que aconteceu? Meu pai, professora, ele não vai mais poder pagar a mensalidade. Ele disse que a gente não tem mais dinheiro nem pra gente comer. Oh, meu amor, mas eu não vou deixar você sair daqui. Eu vou dar um jeito. Como assim? O que a senhora vai fazer? Hoje a gente vai ter uma reunião com o coordenador geral. E aí eu vou falar pra ele que eu quero uma bolsa pra você. É sério, professora? Você faria isso por mim? Claro, meu amor. Olha, e se Deus quiser, vai dar tudo certo, tá bom? E agora vai assistir sua aula, que já deve ter começado. Nossa, professora, eu tô torcendo que dê tudo certo. Eu ainda vou continuar aqui. Dá licença, diretor. Sabe o que vocês estão fazendo aqui? Oi, professora Beth, você tá precisando de alguma coisa? Que dinheiro é esse que vocês estão contando aí? Dinheiro? Que dinheiro? Esse dinheiro aqui, ó. Dinheiro é roubado. Acho que não. A gente achou esse dinheiro. Não tem nada de roubado aqui. Alguém perdeu ele lá no pátio, igual perdeu esse aqui, ó. Que bom que você também tá com algum dinheiro. Sinal que a gente pode dividir. Eu nunca pegaria o que não é meu. Vocês sabem muito bem disso. E eu vou já falar com o diretor sobre isso. Vamos. Eu não tô te entendendo. Ela não disse que vai denunciar a gente? Boa tarde, gente. Como vocês sabem, nós vamos receber a visita do coordenador geral. Ele vai escolher entre vocês três para assumir a diretoria da escola, né? Diretora, eu tenho um comunicado para fazer. Comunicado? Pois não, professora, pode falar. Olha, a Isadora achou um dinheiro no pátio e ela me entregou. E eu acredito que esse dinheiro seja da escola. Dinheiro da escola? Que estranho, eu não fiquei sabendo disso, mas de toda forma, cadê esse dinheiro? Tá aqui, ó. Uai, cadê o dinheiro? Eu tava aqui agora. Vocês podem me explicar o que tá acontecendo aqui? De que dinheiro é esse que ela tá falando? Dinheiro? Eu não sei de dinheiro não, você sabe, Lars? Não tô sabendo de dinheiro nenhum. Como assim vocês não sabem? Eu entrei aqui e vocês estavam com um montante de dinheiro na mão, contando dinheiro. Professora Beth, realmente você deve estar se confundindo. Eu não sei que dinheiro é esse. Olha, Laércio, você estava tentando embolsar o dinheiro. Você sabe do dinheiro, sim. Olha, professora Beth, é uma acusação muito séria. Eu acho que você precisa pensar no que você está falando. Doutora, eu tenho certeza do que eu estou falando. Olha, quem parece que está tentando embolsar dinheiro aqui não somos nós, não. Professora Beth, não era você que vivia falando que está precisando de dinheiro? Eu não acredito que você faria uma coisa dessas. Pois eu te asseguro, eu sou muito honesta, eu não peguei nada de ninguém. Sim, mas se é assim, então me responda, onde está esse dinheiro? Olha, provavelmente é um dinheiro imaginário, ou então vamos olhar na bolsa dela? Pode olhar na minha bolsa, fique à vontade. Olha, professora, diante dos fatos, realmente eu terei que examinar a sua bolsa. Acho uma ótima ideia. Assim sendo. Meu Deus! Você pode me explicar o que é isso? De onde saiu todo esse dinheiro? Não sei o que esse dinheiro tá fazendo aí. Foram vocês que colocaram. Sabia. Todo esse tempo tentando colocar a culpa na gente. Mas era você, né, que tinha pegado? Que coisa horrorosa, hein, Beth? Até que ponto você foi chegar?
Doutora, você tem que entender. Eu não peguei nada, não fui eu. Chega. Eu já entendi o que aconteceu aqui, tá? O coordenador da unidade já tá vindo pra cá e ele não vai gostar nadinha dessa história. Eu vou solucionar isso. O que vocês fizeram? Vocês queriam me prejudicar, né? É claro, você ia dedurar a gente. Você achou mesmo que a gente ia ser mandado embora por causa da sua ética no trabalho? Mas o que vocês fizeram é errado, vocês iam pegar o dinheiro. É, mas você roubou antes, não teve como a gente pegar. Boa tarde, pessoal. Me chamo Alan, eu sou o coordenador da instituição. Boa tarde, coordenador, tudo bem? Boa tarde. Então, pessoal, antes de mais nada, é um prazer estar com vocês aqui. E como vocês sabem, vamos escolher o novo substituto da nossa companheira Daniela. Senhor diretor, quero dizer para o senhor que é um prazer participar dessa seletiva, ok? Pode ter certeza, se eu for escolhida, eu vou ser uma ótima diretora. Eu vou fazer tudo para essa instituição. Inclusive, vai ser a melhor instituição desse país. E você, professora, não tem nada a dizer? Não. Eu só quero agradecer pela oportunidade. Olha, antes de mais nada, eu quero te dizer o seguinte. A nossa querida professora Elizabeth, ela está sendo acusada de roubo. Segundo ela, foi achado um dinheiro aqui no pátio da escola por uma das nossas alunas, mas em busca do dinheiro nós conseguimos localizar dentro da bolsa dela. Então, assim, teoricamente, ela está fora da seletiva, né? Mas isso é uma grande mentira. O dinheiro não foi achado, foi eu que dei para Isadora. Como assim, professor? Diretora, eu entreguei para ela um montante de dinheiro para ela distribuir para cada professor. Esses dois, inclusive, não devolveram o dinheiro. Eu continuo sem entender. Por que o senhor distribuiu o dinheiro, então, entre os professores através de uma aluna? Meu intuito era testar a dignidade deles. E o único que devolveu foi a professora Beth. Ainda mais, professora, o que me deixou mais chocado foi que a Isadora relatou que não tinha como estudar na escola porque não tinha dinheiro. Em vez desses dois ajudarem, passou totalmente despercebido por causa do dinheiro. Mas isso é verdade? O que ele está dizendo é verdade? Sim, diretora. Inclusive, eu ia pedir uma bolsa de estudo para ela. Mas como que eu ia ajudá-la? Ela relatou para mim que o pai dela não tinha dinheiro e, infelizmente, essas coisas acontecem. Foi aí que eu testei a solidariedade de vocês. É, dessa forma a gente pode ver como que eles se portariam como diretor, né? Eu até entendo. A única pessoa que se preocupou verdadeiramente com a Isadora foi a professora Beth. Mas isso é um absurdo. Nós estamos aqui para ser julgados pelo nosso currículo ou pelo nosso coração? Professor, isso aqui é uma escola de crianças. Eu preciso de pessoas boas para trabalhar aqui. Dessa forma, não tem nada que eu possa fazer a não ser demitir vocês dois. Demitir? Não, por favor, coordenador. Eu preciso desse emprego. Olha, senhor coordenador, eu acho que nós merecemos uma segunda chance. Pelo amor de Deus, precisamos desse emprego. Coordenador, eu posso dar uma sugestão? Ah, professora, inclusive não é nem uma sugestão, né? Até porque é você que vai assumir o cargo. Eu? É, então eu vou tomar a minha primeira decisão. Por favor, professora, qual seria? Eu não vou demitir eles, certas de que eles aprenderam a lição. Tem certeza, professora? Nossa, eu não sei nem como te agradecer. Agradeça, demonstrando que eu estou certa em dar a segunda chance para vocês. Muito obrigado, professora. Tenha certeza que eu vou dar o melhor. Eu acredito que sim. Professora, muito bonita sua atitude. Isso mostra que você é muito humano. E me deixa muito feliz, né? Porque eu pude ver que eu tô entregando a escola nas mãos de uma boa pessoa, né? E no mais, gente, vamos trabalhar, né? Nós temos coisa pra fazer. Chega, né? Sim. Vocês podem ir, porque eu tenho uma coisa pra fazer ainda. Isadora! Eu tenho uma ótima notícia pra te dar. Foi, professora. Vai me dizer que você conseguiu uma bolsa. Segui, Isadora. Olha, agora eu fui eleita a nova diretora da escola. E você vai estudar sim, porque eu vou te dar uma bolsa. Professora, eu não acredito. Então eu vou poder ficar com os meus coleguinhas? Vai, meu amor. Só que agora você vai ter que estudar bastante, viu? Senão você perde a bolsa. Ai, professora, olha, eu vou estudar muito mesmo. Você não vai se arrepender de me ajudar. Tenho certeza que não, meu amor.